o trem que o meu capitão acabou de falar, eu vi essa guarda nascer há uns 20 anos atrás. 18 anos atrás eu vi essa guarda nascer. Esse, ele ainda era um menino, ainda ele já estava na frente dessa guarda. Então a esperança que a gente tem de buscar na igualdade ou nas diferenças que a gente tem para viver. A gente aprende na faculdade, a gente vê as diferenças que tem. Então a gente tem que também viver com elas em paz, em harmonia com as nossas diferenças. Isso é fundamental. Cada um com a sua crença, faça de vista as pessoas que têm, tendo uma boa vida, alguns sonhos, viver com dignidade. É o que a gente precisa para continuar caminhando. A gente não precisa de ganhar um lugar. Não precisa de ganhar um lugar. A gente precisa ganhar o suficiente para continuar trabalhando e seguir. Bom, São Benedito tem uma festa muito bonita que acontece todo início de abril lá em Aparecida do Norte. E essa festa era feita por milhares e milhares de congadeiros de Minas Gerais que vai para lá fazer essa festa. É uma grande festa, é uma das maiores festas de São Benedito do Brasil. Acontece lá em São Paulo. Então a gente hoje fica na batalha até de tentar trazer essa grande festa dos congadeiros aqui na nossa Minas Gerais, aqui na nossa Belo Horizonte. Todo início do mês de abril, logo depois da palestra, são muita gente está tocando aí em Aparecida do Norte. Que é um lugar que acho que vale a pena ir a ver, não só pela beleza da catedral imensa que tem lá, mas da humildade, da simplicidade desse povo congadeiro que faz essa festa lá. Ok? Capitão, eu te agradeço muito pela sua presença, ao pessoal do São Mineiro, que veio aqui me ajudar ganhar esse campinho. Isso eu quero deixar claro, isso, porque quando eu chamei todos eles para mim, eu avisei para eles que eles iam me ajudar a ganhar esses pontos. Porque estudar não é uma coisa fácil, não. Eu estou ficando só contigo, mas eu estou tentando chegar e entender as pessoas. Quero te agradecer de coração, tá? Quero só registrar que quando eu comecei a dançar com o gado, eu era igual a 5 minutinhos, só aqui. Né? Era assim, era desse jeito. E estou aqui hoje feliz de estar com vocês aqui. Minha mesa Vilda, quero te agradecer muito sua presença aqui com a gente também, tá? E sabe a importância de que essa nossa manifestação congadeira e o mesmo exemplo dos seus pais, que para a gente é fundamental a gente continuar tocando nossa bandeira. Bom, o nosso tempo aqui já está quase acabando. Mas, Vilda, eu quero agradecer um por um aos professores aí, que de repente botam a possibilidade dessa, da gente procurar um entender o outro, né? Todas as crenças estão aí dentro hoje, nessa nossa manifestação da Alegria, aqui dentro. Todas, tudo que crenças estão aí dentro hoje. Pelo Argentina, passando pelo Candomblé, pelos evangélicos, está todo mundo aí. Está todo mundo aí junto. O importante é dar um jeito para a gente buscar a igualdade para eles. Bom, eu vou cantar uma cantiga vim aqui para São Benedito, mas não posso deixar de mencionar também uma outra Santa Crida, que é São Benedito. Santa Virgínia Rainha, São Benedito é o rei. Santa Virgínia Rainha, São Benedito é o rei. É o rei, é o rei. São Benedito é o rei. É o rei, é o rei, São Benedito é o rei. São Benedito é o rei. São Benedito é o rei.
Beleza, meu capitão, te agradeço. Você pode, quero agradecer por você, você está pronto para dar sua retirada. Obrigado. Eu que agradeço o convite, e a todos vocês, boa noite, bom estudo. E antes de eu me retirar, quero convidar todos que estão aqui, a todos vocês, para o festejo do Divino Espírito Santo, que acontece agora dia 20, 21 e 22 de junho, no qual faz, né? Três terceiros são Maurício Zumba e Bete. Então, terceiros do Alto, uma salva de palmas. Então, Rei, vamos estar fazendo uma festa para nós esse ano, no Bairro Aparecida, Rua Henrique Dias, número 107. Dias 20, 21 e 22, Bairro Aparecida, Henrique Dias, número 107. Então, todos convidados. Vamos de Alto! Adeus, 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 adeus.